Mais um acidente de trânsito registrado na tarde desta quinta-feira no município de Rolim de Moura. Dessa vez na Avenida São Paulo. Segundo informações, o motorista do caminhão deu seta para entrar à sua esquerda, quando o condutor da motocicleta, para poder evitar a colisão, freou bruscamente, escorregando assim na pista. Vale ressaltar que a Avenida São Paulo, nesse trecho, não há quebra-molas e os motoristas, infelizmente, abusam da velocidade.